portas do Poder Executivo para solucionar os problemas. Eu estou super feliz porque eu já tenho até perguntas aqui. O Renan está me perguntando se eu vou falar sobre a reforma da Previdência. Eu vou sim, Renan. No final, eu vou fechar essa nosso bate-papo aqui com a questão da reforma da Previdência. Então, vamos começar no primeiro slide. Bom, a crise econômica brasileira, ela começa aí, como vocês estão vendo, em 2014. E ela tem o seu auge em 2016. Mas ela é uma crise que ela ainda está acontecendo. E a gente sabe disso por conta do desemprego. Como então a gente sabe, falando em termos técnicos, que nós estamos vivendo uma crise econômica? A gente avalia isso pelo produto per capita. E entre 2014 e 2016, o nosso produto per capita caiu em 99%. Isso é muito. Mas como que um cidadão leigo em economia, leigo em política, consegue perceber que a gente está vivendo uma crise econômica? Tem dois sintomas. Primeiro, cai o seu poder de consumo. Você começa a perceber que com o salário que você ganha, você consegue pagar menos coisas. Talvez você consiga pagar suas contas naturalmente, mas aquilo que era lazer, que era busca de cultura, que era um a mais, acaba sendo deixado de lado. Ou então, eu gasto menos no supermercado. Isso significa que tem alguma coisa errada. Outro sintoma de uma crise econômica, a gente começa a ouvir falar de pessoas que perderam emprego, de pequenas empresas que fecharam, aquela loja no shopping que eu costumava comprar está fechada, na minha família tem duas ou três pessoas desempregadas. São os primeiros sintomas de que a gente está numa crise econômica, como a gente consegue ver no próximo slide. A primeira coisa que os economistas dizem tem uma crise econômica é quando a gente percebe que o PIB está caindo. Caiu o PIB por dois semestres seguidos, significa que a gente está vivendo uma crise econômica. No Brasil, pessoal, isso vem acontecendo paulatinamente desde 2014 e isso continua acontecendo. Quer dizer, nós saímos da crise econômica? Nós não saímos. Então, vamos ver o que causa a queda do PIB? Bom, em primeiro lugar, é importante que vocês entendam que o PIB, que é o Produto Interno Bruto, é o que indica que o Brasil ou qualquer país está em crescimento econômico. Então, se eu percebo que o PIB está crescendo, isso é um bom sinal. O país está crescendo economicamente. Se o PIB cai, é sinal de crise econômica. Então, vamos lá. Vamos ver aí nessa imagem, nesse gráfico, o que causa a queda no PIB e tudo, gente, que tem acontecido aqui no Brasil. Então, vamos lá, olha. As famílias consomem menos. Bom, se eu paro de consumir tudo que eu consumia, se eu compro menos no supermercado, se eu vou menos ao meu restaurante, menos ao shopping, se eu viajo menos, obviamente, as empresas vão vender menos. Se as empresas vendem menos, as empresas ali do shopping, por exemplo, supermercado, se há uma queda na venda, é lógico que ela vai comprar menos lá da fábrica que produz aquilo que ela vende. Então, o supermercado vai comprar menos bolacha recheada. E o que vai acontecer com a indústria que produz a bolacha recheada? Essa indústria vai ter que produzir menos bolacha recheada. E se as indústrias estão produzindo menos e as empresas, o comércio, os serviços estão vendendo menos, estão entregando menos serviços, é claro que eu vou demitir e é claro que eu não vou criar novos cargos. E isso
cria uma situação de desemprego estrutural. E aí, gente, acaba diminuindo a renda per capita. É isso que é o cenário no Brasil que vem se desenrolando desde 2014, tá? Então, qual que é o resultado desse ciclo, né? Dessa queda? Bom, as empresas estão produzindo mesmo, menos, não é? Eu compro menos carro, vou vender, vou produzir menos carro, tá? Vendo menos celular, vou produzir menos celular. O que mais que acontece? Reduz-se a oferta de serviços. Quando eu vivo uma crise econômica, o que eu deixo de fazer? Bom, os serviços que são considerados de luxo, eu deixo para lá. Então, por exemplo, eu vou menos no salão de beleza, eu vou fazer a minha unha em casa, eu não vou levar o cachorro no pet shop, eu mesmo vou lavar. Então, quando os serviços, as pessoas deixam de procurar o setor de serviços, de novo, problema enorme para a economia. E com isso, com as pessoas comprando menos, é claro que a competição entre as empresas, ela vai aumentar, porque as empresas precisam se manter no mercado, precisa ter lucro, e isso aumenta a competitividade. E com isso, a tal da inflação. Pode ser o próximo slides? Gente, então vamos entender como surge essa crise historicamente, em que momento foi dado o start. Bom, lá em 2011, há um projeto do Poder Executivo que tem esse nome que vocês estão vendo aí, ó, Nova Matriz Econômica. Esse era um projeto que tinha como intenção mudar o rumo da economia brasileira e, depois disso, tentar com que ela crescesse. Então, eu vou mudar a forma como eu faço política econômica e eu vou propor uma nova forma. Então, vamos lá ver no próximo slide o que que aconteceu. Então vamos lá. Tinham esses problemas no Brasil. Olha, baixa produtividade. O Brasil tem uma dívida pública, que é a famosa dívida externa, enorme. Então, em 2015, o Brasil não conseguiu pagar a dívida pública. Nós temos um Estado inchado, muitos, muitos funcionários públicos, muitos cargos comissionados, altíssimos salários, altíssimas aposentadorias. Então, enormes quantidades de recursos indo para pagar o funcionalismo público. Eu tenho populismo tarifário, é um conceito que eu vou explicar daqui a pouquinho. E eu tenho essa corrupção estrutural, que ninguém aguenta mais, que são essas famosas lava-jatos da vida que a gente não para de ouvir no jornal. Então, vejam, esse é o cenário geral de início da crise, tá? A gente vai ver o próximo slide. Deixa eu ver que eu recebi uma perguntinha aqui. Eu já vou falar da questão da especulação financeira daqui a pouquinho. Olha só, gente. Quem que são esses tais dos entes federativos? Olha, eu escrevi. Queda na capacidade de arrecadação dos entes federativos. Bom, os entes federativos são a União, que é o governo federal, os estados, os municípios e o DF, e o Distrito Federal. Bom, como que esses municípios arrecadam dinheiro? Dinheiro que vai para pagar o funcionalismo público e a outra parte desse dinheiro vai para investimentos em saúde, em educação, assistência social. Bom, como que eles, os entes federativos, têm esse dinheiro? Bom, obviamente, a partir dos nossos impostos. A gente vai lá, paga imposto sobre a nossa renda, patrimônio ou consumo, né? Temos essas três modalidades. E daí o governo vai lá e reparte, não é, esse dinheiro entre paga o funcionalismo e paga os investimentos necessários, paga a aposentadoria, enfim, tudo isso, tá? Como que os estados, municípios e a União arrecadam? Então, por exemplo, se eu vou lá, a bolacha recheada que eu dei o exemplo, você vai pagar imposto sobre ela, sobre a gasolina. Se você vai fazer uma viagem de ônibus, sobre a passagem. Agora, se eu tenho
indústrias produzindo menos, empresas produzindo menos, e o imposto é a partir da venda disso, o que acontece com os entes federativos? A arrecadação vai diminuindo. E se a arrecadação vai diminuindo, diminui-se a capacidade do Estado em investir de novo em educação, em saúde, em cultura e lazer e nas políticas sociais em geral, tá? Esse é o exemplo clássico do Rio de Janeiro, né? Então, nós temos lá uma situação de corrupção estrutural, a crise econômica afetando absolutamente tudo e o Estado incapaz de pagar, inclusive, o salário do funcionalismo público, quanto mais saúde e educação, né? Então, o Rio de Janeiro é um exemplo clássico disso que eu estou falando. Vamos lá olhar o próximo slide. Por que a gente vive dentro dessa situação que eu tô mencionando, da nova matriz econômica, né? Que era algo que era para ser tão bom, e por que cai o emprego, né? Bom, o investidor é aquele empresário que quer abrir novas filiais, que quer trazer empresas estrangeiras aqui para o Brasil, enfim, que quer criar empresa. É isso que cria emprego, não é? Ter empresa funcionando cria emprego. Bom, daí o investidor olha para o Brasil, investidor interno ou externo, não importa, brasileiro ou estrangeiro, e olha assim, bom, eu tenho um país cheio de taxas, tributos, eu tenho um país que só tem corrupção, eu tenho um país que a população não tem dinheiro, não tem poder de consumo. Será que eu vou querer investir nesse país? Será que vale a pena? Eu vou ter sucesso se eu abrir uma empresa ou se eu expandir o meu negócio no Brasil? Bom, então, se as empresas que já estão aqui estão em falência, estão demitindo e o investidor não se sente seguro, não ter confiança para abrir empresas no Brasil, para fazer o seu negócio crescer, então eu aumento a situação de desemprego. Então vejam a nossa continha ali. Falta de confiabilidade no crescimento do país, as empresas, instituições financeiras não investem. Quando eu falo em instituição financeira, eu falo nos bancos dando empréstimos para empresários, não é, aumentarem o seu negócio. Cai o emprego, tá? É esse o resultado dessa soma. Vamos ver o próximo slide. Nós temos esse cenário no Brasil lá, que começa em 2011, né? Qual que é o cenário internacional? É óbvio que as questões internacionais, elas influenciam diretamente no desenvolvimento brasileiro. Então, vejam, lá nos Estados Unidos, em 2008, ocorre uma crise econômica gigantesca que começa lá com a questão das especulações imobiliárias. Então, tem um problema que começa ali e atinge todo mundo, tá? Daí, alguns mercados importantes para o Brasil, né? Principalmente o mercado chinês, não sei se todo mundo sabe, mas o Brasil realiza muitos negócios com a China. Mas o mercado americano e o mercado europeu também estão em crise por conta da crise lá de 2008. E o Brasil deixa de vender para esses mercados. Vejam, nessa época, né, entre 2008 e 2014, a China importava muito do Brasil. Ou seja, a China vinha aqui no Brasil, entre aspas, comprar mercadorias brasileiras. Então, o Brasil, ele perde esse importante comprador de seus produtos, porque entra com a crise global. Então, vejam, desde 2008, começa um pedacinho dessa crise econômica, que são esses mercados importantes para o Brasil que deixam de comprar. Então, vejam, nós temos um problema externo com a crise internacional iniciada lá nos Estados Unidos e nós temos um problema nacional com um novo modelo econômico implantado que não deu certo. Vamos para o próximo slide? O que é tal dessas taxas de juros, né? A gente ouve falar muito dessas taxas de juros. O que são isso? O que ela influencia, né, na crise econômica? Bom,
Quem estabelece a taxa de juros é o Ministério da Fazenda, né? Tem esse nome engraçado, mas ele é um órgão ligado ao executivo e quem nomeia o ministro da Fazenda é sempre o chefe do Poder Executivo, né? Então são eles que estabelecem as taxas de juros. Então vamos ver o que que essas taxas de juros ela determina. Então, ela é usada para calcular a remuneração de diversas atividades econômicas, como contratos, investimentos bancários e títulos públicos. Então, cidadão comum vai lá e faz um empréstimo no banco, o banco não vai deixar você fazer esse empréstimo sem render juros. Bom, isso afeta então, inclusive, até você, que é uma pessoa comum, tá? Então, isso afeta todo mundo. Então, vamos ver lá o que que acontece com essas taxas de juros. Vamos para o próximo slide. Então, vamos lá, ó. O que que lá em 2011 foi feito. Então, vamos diminuir a taxa de juros? Bacana, né? O banco vai fazer mais empréstimo, não só para pessoa física, mas para pessoa, para as empresas. Os bancos vão emprestar mais para as empresas, porque as empresas vão ver a taxa de juros baixa, então vou investir, tá? Então, diminuir as taxas de juros incentiva o crescimento do crédito. Então, eu vou lá e pego o empréstimo. Isso foi utilizado em excesso. Imaginem a cena, um monte de empresário indo lá no banco pedindo empréstimo, porque as taxas de juros estarem baixas, e querendo abrir empresas, abrir filiais. Correm para o burro branco. Então, isso é usado excessivamente. O que que se causa? O que que causa quando eu tenho muita demanda de alguma coisa? Isso é uma lei econômica. Bom, causa inflação. E outra, eu caso endividamento, porque eu fiz a minha dívida para abrir uma empresa. Se minha empresa não vai bem, o que que eu faço? Então, eu fico endividado lá com a instituição financeira que fez o meu empréstimo. Com essa situação, as taxas de juros vão aumentar novamente, porque a inflação, quanto maior a demanda, maior o preço. Isso serve também para a taxa de juros. Muita gente pegando empréstimo, vou aumentar a taxa de juros, o banco quer lucrar. Não é? E isso causa retração da economia. Porque se eu aumento as taxas de juros, se obter crédito é mais caro, diminui o consumo. Tá? Vamos continuar vendo no próximo slide. Então, eu falei dos empresários que foram lá no banco, emprestaram dinheiro e não conseguiram pagar. Gente, as taxas de inadimplência no Brasil, elas estão enormes. Foi criada nesse processo, né, da nova matriz econômica, as MEIs, né, que são os microempreendedores individuais. Tem dados que mostram que mais da metade deles está endividado. Então vejam, nem sempre a ideia de taxa de juros baixa vai ser boa para a economia. Vamos ver aqui o que que aconteceu. Vejam, a classe média aumentou muito, né? As políticas de distribuição de renda, enfim, fizeram que a classe média aumentasse. Isso é muito bom, é bom que as pessoas saiam da pobreza, é bom que tenham menos pessoas abaixo da linha da pobreza. Mas vejam, essas pessoas saem então da pobreza, algumas da extrema pobreza para a pobreza, outras da pobreza para a classe média, e elas começam a consumir. Vejam ali, olha, nós temos incentivo ao consumo e nós temos a possibilidade de crédito. Então, vamos pensar na Dona Maria, que lá fazia brigadeiro para a festa. Vou abrir a minha empresa de doces. E daí eu viro pagadora de imposto e eu fico endividada. Também foi feito, ó, vocês estão vendo ali, ó, redução de impostos sobre o consumo. Vocês lembram que alguns anos atrás isso foi muito comum? Teve o tal da redução do IPI da linha branca. Então você ia lá comprar um carro e estava mais barato porque o governo não estava cobrando o tal do IPI, que é Imposto sobre Produtos Industrializados. Nossa, o carro está mais barato, ó, o governo tá diminuindo os impostos. Então, essa questão que eu chamei lá no slide atrás de populismo tarifário, é o que eu estou falando.
é o governo diminuir imposto sobre consumo. Veja, para mim, consumidor que quer uma geladeira nova, quer um carro novo, é muito bom, perfeito. Só que isso tem consequências para a economia que não podem ser ignoradas, tá? Vejam, sempre que eu mexo em juros e em tributação, eu vou afetar de alguma forma a atividade econômica, como a gente vai ver no próximo slide. Olham só esses dados impressionantes da inadimplência no Brasil. Vejam. A inadimplência, ela é instável, ela vai e volta. Mas olha só, gente, o que que é assustador do ponto de vista econômico? De 2017 aumentou quase 3,5%, gente. Isso é muita coisa para aumentar de um ano para outro. Ó, só comentando aqui sobre isso, a pergunta da Andréia Duarte. Os bancos sempre beneficiam com as crises, pois os números de ganho continuam a subir. Por que que a Andréia tem razão? Porque num momento de crise em que eu tô nesse grau de inadimplente, ó, eu sou dona Maria, eu fazia brigadeiro para festa e eu abri a minha empresa de doce, eu abri lá a minha padaria. Então eu não consigo vender. Eu vou lá correr para o banco. E daí, se eu corro para o banco, eu adquiro uma nova dívida, os juros estão lá em cima, eu não consigo pagar os juros. E daí a inadimplência sobe esses quase 3% de um ano para o outro. Então a gente entra 2019, né, que a gente está agora, com esse grau enorme de inadimplência. Vamos ver o próximo slide. Bom, quando a gente fala inadimplência, não dá para falar de desemprego. Então vamos lá, esses são os dados do IBGE. O que é essa taxa de desocupação, né? É o número que indica as pessoas que poderiam estar trabalhando e não estão da população brasileira. Então, é claro que nesse número não entra, por exemplo, menores de 18 anos, não entra os idosos aposentados. Então, é a população brasileira em idade de trabalhar, tá? Então, vejam lá. 12,4. O que que isso significa em números? Então, eu tenho 3 milhões de trabalhadores no Brasil que estão sem emprego. Gente, isso é muita coisa, é muita gente desempregada. É claro que, do ponto de vista humano, isso significa que essa pessoa talvez não esteja comendo corretamente, não tenha lazer, cultura, não esteja pagando aluguel, esteja endividada. O que que isso significa do ponto de vista econômico? Significa que essas pessoas não estão consumindo como consumia antes. E afinal de contas, o que que move a economia? O que que faz o país crescer? É o consumo. Eu preciso que as pessoas consumam para as empresas venderem, para as indústrias produzirem. Então, o desemprego, que é o resultado final dessa linha econômica de crise, ele vai acaba no desemprego, mas ele está ali na indústria que está produzindo menos, porque as pessoas não estão consumindo. Vamos ver o próximo slide? Gente, o que que é essa tal de informalidade? Então, eu trouxe para vocês dados do IBGE sobre a informalidade, né? A informalidade é o tal do bico. Então, são as pessoas que não conseguem um emprego formal, com carteira assinada, e tem que se virar. Tem dois tipos de informalidade. É a pessoa que trabalha dentro de uma empresa, prestando um serviço para uma empresa, e ela não tem anotação na CTPS, ou seja, não tem o tal do registro na carteira de trabalho. Então, olha só. Empregados do setor privado sem carteira. Então, vejam, a pessoa está trabalhando numa empresa, ela está ali, só que ela não é registrada. Então, eu tenho, em 2018, 11,7 milhões de pessoas. Então, são pessoas que têm sim trabalho, têm uma renda, mas a empresa não registra. Gente, por que que isso é muito ruim? Porque essa pessoa não tem o direito à aposentadoria. O INSS, né, aposentadoria pela Previdência Social, ela é paga a partir do momento em que há o registro e a empresa contribui com uma parte e é descontado do seu salário outra parte. Agora, se isso não está acontecendo, se eu não tenho registro, então eu não posso me aposentar.
E outra, sofri um acidente de trabalho, não tenho direito a nada. Descobri que estou gestante, não tenho direito à licença maternidade. E tem outra situação de informalidade, que é essa que eu falei da dona Maria, que faz brigadeiro em casa para vender para festinha. Ou do seu João, que sabe que é encanador ali e trabalha ali na casa de uma outra pessoa. Isso também é trabalho informal, que é o famoso autônomo ou trabalhador por conta própria. Olha só o número, gente. Eu tenho 23,8 milhões de pessoas vivendo na informalidade. A Gleice Lopes está perguntando, na taxa que eu mostrei anteriormente, se vocês puderem voltar o slide, por gentileza. Veja, olha só, Glauce, nesse número que eu coloquei aqui, não está incluindo, está incluindo tudo, está incluindo toda a população que gostaria de trabalhar, vamos dizer assim, que está na faixa etária de trabalho, mas não tem trabalho. E no outro slide que eu trouxe, eu mostro só para frente. Eu mostro só no outro. A população dessa porcentagem que está na informalidade, tá? Vejam só. De novo, o trabalhador por conta própria sofre um acidente, não tem seguro. Não consegue se aposentar, a não ser que ele pague ali aquele carnezinho, né, que todo mundo fala. Mas geralmente essas pessoas que estão na informalidade mal conseguem sobreviver, então dificilmente conseguem individualmente contribuir para a Previdência Social, tá? Então vejam que números gigantescos de pessoas na informalidade. E eu trouxe esse dado também que eu achei interessante do IBGE, que é a questão do trabalho doméstico, né? O que é o trabalho doméstico? Aquela pessoa que trabalha de babá na sua casa, que trabalha de cuidador de um idoso, que é sua faxineira, que é seu motorista, seu jardineiro, né? Então, todo o trabalho que é feito por uma pessoa física dentro da casa dela, né? Também, então, diminuiu, olha só, em 4,4% no Brasil. É muito interessante porque o trabalho doméstico, ele é predominantemente feminino. E o fato de ele diminuir significa que tem mais mulheres expulsas do mercado de trabalho, né? Mais em situação de fragilidade, em situação de vulnerabilidade, tá? Então, esses são dados alarmantes para a economia brasileira, porque vejam, de novo, não olhando só do ponto de vista humano, mas do ponto de vista econômico. São pessoas que não contribuem para a previdência social e são pessoas que perdem os seus direitos trabalhistas básicos. Férias, 13º, afastamento, licença gestante. Tá bom? Vamos lá para o próximo slide? Bom, vamos pensar, né, diante dessa crise enorme, o que que tem sido feito? A Elaine, sobre o que eu estava falando agora, ela comenta, né? Com a atual condição política, talvez a gente nem consiga mais aposentadoria, né? Eu já vou falar sobre essa questão que é fundamental, né? Teve no governo anterior essa tal dessa emenda constitucional do teto dos gastos públicos, né? Pessoal, como eu disse no início da minha fala, né? Então, os governos recebem o dinheiro dos impostos e eles utilizam esse dinheiro primeiro para pagar o funcionalismo público e depois pagar previdência social e para investir. Em que os governos investem? Os governos investem em abrir escolas, postos de saúde, em criar mais serviços de assistência social, em segurança, em tapar o buraco na rua, né? Então vai desde o hospital especializado em transplante até o buraco que tem à frente da sua rua. Então, uma boa parte do dinheiro nos nossos impostos vai lá para pagar o funcionalismo público, mas a parte restante ela vai para esses serviços públicos que são fundamentais para quem não pode pagar escola, para quem não pode pagar um plano de saúde, né? Então, para quem não pode ter um carro e usar o transporte público, enfim. A população, em teoria, teria que se beneficiar
desses serviços públicos. Tá, bom, então eu tenho um problema econômico sério. Eu não consigo pagar a dívida. O orçamento brasileiro está estourado. Eu tenho toda uma população em vulnerabilidade social que demanda esses serviços públicos, que precisa ir no postinho de saúde, que precisa da creche, porque a mãe precisa trabalhar para contribuir para casa e não pode cuidar do bebê. Então, a população precisa de tudo isso. Eu tenho uma situação de um problema enorme. Eu gosto de dar um exemplo, né, que lembra um pouquinho a nossa casa, para vocês entenderem como que está a situação do Brasil nesse momento. Vamos supor, é só uma hipótese, que uma pessoa ganhe 10 mil reais, tá? Então, com esse dinheiro, ela paga o financiamento do apartamento, ela vai comer num restaurante, paga a escola do filho. E 1.000 reais é um número hipotético. Vai para empregada doméstica, que limpa a casa, enfim, que faz lá o serviço, passa a roupa e tal. Por algum motivo, o salário dessa pessoa, ele é cortado, enfim, não importa, para R$ 1.500. Então, ela tem que cortar tudo, ela não vai mais no restaurante, ela não vai mais pagar o financiamento da casa, ela vai tirar o filho da escola privada, mas ela não demite a empregada. Então, R$ 1.000 é para a empregada e para 500 e para ela viver. Essa é a situação do Brasil. Boa parte do nosso orçamento, ele é comido pelo funcionalismo público. O nosso estado, ele é tão inchado que boa parte da nossa arrecadação vai para isso, para pagar o próprio aparelho de estado. E fica os R$ 500 lá, que é para a gente comer, pagar aluguel. Então, vejam, de tudo que o estado recolhe, o que é deixado para investimentos em saúde, educação, assistência social, segurança pública, ele é um pedacinho muito pequenininho do bolo todo, porque tem outros custos do aparelho de Estado que é gigantesco, né? Então é como essa pessoa que não consegue demitir a empregada, ainda que ela gaste maior parte do orçamento dessa família, né? Então, pessoal, criou-se, né, isso aconteceu em 2016, a ideia da ementa do teto dos gastos públicos, né? Qual que era a ideia? Vamos diminuir gasto, né? A gente precisa fazer o que a gente, em política, chama de ajuste fiscal. O que que é ajuste fiscal? Bom, eu preciso gastar menos. Basicamente é isso. Eu preciso que eu, Estado, gaste menos, tá? Como que a gente vai fazer esse tal desse ajuste fiscal? Vamos ver isso no próximo slide. Não, desculpa, eu preciso do anterior mais um pouquinho. Por gentileza. Isso, então, desculpa, eu esqueci ali, ó. Então, eu vou criar limites de gastos para as despesas primárias. Gente, o que que isso significa? Por um lado, significa algo muito bom. O Estado está preocupado que ele gasta muito. Nossa, deixa eu parar de gastar. Ela, como se você falasse na sua casa lá, ó, nossa, meu salário diminuiu, acho que eu preciso parar de ir para balada. Então, o Estado reconhece que ele precisa gastar menos. Mas o que que essa tal dessa ementa dos gastos públicos significa para você, cidadão? Quando o Estado decide gastar menos, ele acaba investindo ainda menos em educação, em assistência social, em saúde, é isso que eu venho nas políticas sociais, nos serviços públicos. Então vejam, eu já falei para vocês, é bem pouquinho que o Estado investe nessas questões, perto de tudo que ele ganha. Daí ele diminui ainda mais o investimento. Então vejam, é necessário que sim, que o Estado gaste menos, mas é necessário que esse gastar menos não seja com coisas que são essenciais para a população, como saúde, educação, assistência social. Ok? Agora podemos ir para o próximo slide. O que que a Andrea Duarte está dizendo assim? Não se pode criminalizar os funcionários públicos pela precária ingerência. Com certeza, Andrea.
tenho o funcionário público, eu estou pensando ali no professor que está ali na frente, fazendo a diferença na escola. Não é disso que eu estou falando. Eu estou falando de um estado inchado, por exemplo, quando a gente pega deputados, senadores, com um monte de benefícios que a população não tem. É claro que o funcionário público que está ali na linha de frente, dando o seu melhor pela população, esse não pode ser criminalizado. Mas eu estou fazendo uma crítica a esse modelo de Estado que dá tantos privilégios para a classe política, enquanto a população, às vezes, não tem nem vacina para a febre amarela, tá? É disso que eu estou falando. Vamos ver que eu tenho mais perguntas aqui. Quantos por cento do total arrecadado pelo Estado vão pelo funcionalismo público? A Letícia Arnold pergunta. Letícia, muito boa a sua pergunta. Tem tudo a ver com o que eu estou falando. Letícia, existe uma coisa que a gente chama de lei de responsabilidade fiscal. E ela estabelece limites para quanto pode ser gasto para o funcionalismo público e não pode passar daquele limite, ou seja, eu não posso gastar mais do que a lei deixa para o funcionalismo público. Mas esse valor, ele não é fixo, tá? Depende do município. Tem município com funcionalismo público maior e com funcionalismo público menor. Então, não é um dado que eu consiga te responder, porque ele não é um dado fixo. Ele é um dado instável, tá? Depende do tamanho do município, enfim, depende de uma série de fatores, tá bom? Mas tem uma lei, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, que cria limites para isso, tá? Vamos lá. A Vanilsa Gomes. Daí ela pergunta: a previdência está quebrada? Se um contribuinte que está começando agora corre o risco de, antes de chegar à idade de aposentar, a previdência não existir mais? Vanilson, desculpe, eu falei errado. Vanilson, sua pergunta é sensacional. Veja: existe no Brasil o que a gente chama de guarda-chuva, é o guarda-chuva da Seguridade Social. Dentro desse guarda-chuva tem previdência, saúde e a serviço social, né? Veja, esses são direitos. Esses direitos estão garantidos lá na Constituição, lá no artigo 6º. Então, se você contribuiu a sua vida toda, né, trabalhou os anos necessários ou tem a idade necessária para se aposentar, e você não se aposentar, não tem, quebrou a previdência social. Em teoria, o seu direito à previdência social estaria violado. E, obviamente, isso gera enormes problemas jurídicos, não é? Quando a gente tem um direito violado, a gente pode procurar um advogado e entrar com uma ação para eu ter o meu direito de volta, né? Então, é uma quebra de direito se em algum momento a previdência quebrar e você não tiver sua aposentadoria. Isso vai gerar, se isso acontecer de fato no Brasil, vai gerar um caos político gigantesco, tá bom? Eu tenho mais uma pergunta aqui, olha, também do Vanilson. Qual outra forma de contribuir que seja mais seguro que a Previdência? Vanilson, existe uma discussão muito importante, né, sobre a Previdência privada. Mas, Vanilson, eu preciso insistir numa coisa. Você tem o direito à previdência social, isso é um direito seu, tá lá na Constituição. Então, isso não pode ser tirado da gente, porque tá lá na Constituição que nós temos o direito, depois de contribuir por determinado tempo, de receber o benefício. Então, embora existam as previdências privadas, ainda assim é importante você reconhecer que a aposentadoria é um direito seu, ok? Deixa eu ver se tem mais alguma. Ótimas perguntas, gente. Pode perguntar o que vocês quiserem. Gente, então o governo, lá em 2016, se viu nessa situação absoluta, caos de crise econômica, desemprego aumentando, enfim, consumo caindo, empresas fechando. Então, a primeira coisa foi fazer a emenda do teto público, que é: Estado, vamos gastar menos. Ok. Vamos ver. Daí foi criada isso que eu estou chamando
de emenda constitucional da DRU, né? Tem esse nome feio, né? Então, o que é esse tal de DRU? Desvinculação das receitas da União. O que que é essa desvinculação das receitas da União? É assim, ó. Até 2016, o Poder Executivo, ou seja, o Presidente da República e os ministérios, 30% do orçamento público, o Poder Executivo poderia decidir. Desculpa, 20% ele poderia decidir o que ele fazer. Ah, deixa eu ver. Ah, eu vou investir mais nesse posto de saúde, em segurança pública. Então, o Poder Executivo tinha 20% de poder decisório sobre as receitas, tá? Com isso, aumenta o valor do total de receitas que tem a União para decidir sobre o que fazer. Então, vira 30%. Vejam, qual que é o problema disso? O problema é que o executivo acaba gastando o que for do interesse político dele. E ele pode deixar, por exemplo, de investir em educação, em saúde. Então, quanto mais eu abro, mais poder eu dou para o poder executivo decidir sozinho o que fazer com o dinheiro público, será que eu me distancio do que a vontade, do que a demanda da população, né? Esse é o problema. Bom, se eu tenho um poder executivo alinhado às demandas da população, preocupado com o desemprego, com a fome, com a miséria, ok, eu dou mais poder para esse presidente. Agora, se eu não tenho, se eu tenho um poder executivo desvinculado dessas demandas sociais, daí eu tenho outro problema. Então, a DRU, ela é positiva quando o poder executivo está alinhado com as demandas da população. Já vou falar da reforma da Previdência. Vamos lá. Tem mais uma dúvida aqui. Professora, já que não há uma garantia de aposentadoria, ainda que seja descontado mensalmente do nosso salário e que seja de direito como a Constituição, caberia optar pela previdência privada? Então, eu já vou falar da reforma trabalhista, já que o pessoal está perguntando disso. Olha só, da reforma da Previdência. É assim, olha. A Previdência Social Brasileira, ela está com uma dívida bilionária, né? Isso é um fato. Mas a possibilidade desse sistema virar falência total, ele é muito remoto. Porque, como eu disse, causaria um caos judiciário, porque ela é um direito e as pessoas podem exigi-lo. Por que que a reforma previdenciária está sendo proposta? Não é exatamente pelo medo de um caos de que não seja mais possível pagar a aposentadoria. O problema é que a ideia de que se eu fizer uma reforma previdenciária, eu vou melhorar a situação econômica da brasileira, eu vou deixar o investidor mais seguro, mais confiante para investir no Brasil. E daí eu gero emprego, eu gero consumo e o Brasil vem a crescer. Então, essa é a justificativa da reforma da Previdência, de que é por meio da contenção de gastos públicos, e é isso que a reforma se propõe, a diminuir o gasto com a Previdência. Então, se eu diminuir o gasto com a Previdência, eu diminuo aquilo que eu falei no começo, eu diminuo o tamanho do Estado, eu diminuo quanto o Estado gasta. E daí, os investidores nacionais e internacionais vão se sentir mais seguros para investir no Brasil. Então, respondendo de forma bem, bem esclarecedora a sua pergunta. Elaine, se você é uma pessoa que o seu salário possibilita que uma parte dele seja retirada para investir numa previdência, porque isso que a previdência privada é. Eu tiro do meu próprio salário, dou para uma instituição financeira que vai investir esse dinheiro e quando eu envelhecer, eu posso me beneficiar desse dinheiro. Então, se você tem condições de fazer isso, tirar do seu salário, o faça. É super positivo que você tenha essa segurança dada à previdência privada e que talvez você possa dormir melhor à noite. Mas
Essa não é a realidade da população brasileira. Vejam, eu ainda tenho pessoas no Brasil na extrema pobreza. Gente, vocês sabem o que é extrema pobreza? É viver com menos de 2 dólares por dia. Se o dólar tivesse R$ 5, façam a conta, 30 vezes 5, né? Com quanto que eu vivo por mês? Não é? R$ 150, né? Como que eu como com isso? Então, se eu tenho uma população brasileira vivendo abaixo da extrema pobreza, se eu tenho 13 milhões de pessoas desempregadas, 24 milhões de pessoas na informalidade, será que é possível pensar no Brasil numa previdência privada, né? Então, a previdência privada é exceção quem pode pagar por ela. Então, Eloane, se você pode, ótimo, o faça. Mas essa não é a realidade da população brasileira de uma forma geral, né? Então, que é a ideia dessa proposta da reforma da Previdência? É aqui, então, de novo, que se eu fizer a reforma da Previdência, então o Estado vai gastar menos e, em teoria, eu trago mais investidores para o Brasil, eu abro mais empresa, as empresas crescem, eu emprego mais e eu gero consumo. Essa é a lógica, tá? Qual que é a questão que tem duas questões, na verdade, que traz por trás disso, né? A reforma da Previdência, ela é importante desde que ela acabe com privilégio, né? Não é justo que o deputado se aposente, sei lá, com 20 mil e a outra pessoa com salário mínimo, né? O problema da Previdência, acima de tudo, é que ela cria privilégios. A classe política não pode se aposentar com mais do que a população. Isso não é justo, isso não é socialmente justo. Então, uma reforma da Previdência que tire esse tipo de privilégio, perfeito, vamos fazer todo mundo junto? Porque daí todo mundo vai se aposentar ali mais ou menos igual. Eu crio um país mais justo, não é? Agora, crescimento econômico, ele não se faz a partir de um único elemento. Apenas fazer a reforma da Previdência não é suficiente para eu crescer economicamente. Como que eu atraio o investidor? Como que as pessoas vão querer abrir empresas no Brasil? Não é, não basta só fazer a reforma da Previdência. Eu preciso de um conjunto estrutural de mudanças que vão conseguir criar emprego, voltar ao padrão de consumo, voltarmos a ter uma sociedade em que as pessoas viajam, que as pessoas busquem lazer, que as pessoas comprem livro, vão ao cinema, não é? Essas questões que estão se perdendo no Brasil, elas precisam retomar para ter o consumo e que o crescimento econômico volte a acontecer. A reforma da Previdência é importante nesse processo? É muito importante, mas não é o suficiente. O que que é importante acima de tudo? O investidor, ele só vai vir abrir a sua empresa no Brasil, abrir filiais no Brasil, se ele se sentir muito seguro que o Brasil vá oferecer condições para que ele lucre, não é? Como que se faz isso? Bom, eu tenho um monte de coisas. Então, eu não posso ter um país corrupto. Quem quer investir num país corrupto que está metade da classe política sendo caçada, né? Sendo ter processos criminais, né? Não dá. Então eu preciso que isso acabe. Essa é a primeira coisa. Eu preciso de um Estado que gaste menos com coisas importantes. Desculpa, que gaste mais com coisas importantes e gaste menos com coisas não importantes. E o que é importante para um país crescer? Gente, os países crescem economicamente quando eles têm investimento em educação e ciência, que é eu investir em ciência e criar tecnologia, e é eu investir em educação. Então vamos lá, o que que estão perguntando aqui? O Johnny, o que mais poderia ser feito para atrair investidores para o Brasil, além da reforma da Previdência? Então vamos lá, Johnny, veja. O Brasil, ele é um grande exportador de commodities. O que que é essa palavra? Commodities são produtos como soja, tudo que é de origem vegetal, animal. Então, o Brasil importa muito soja, alimentos, né?
Enquanto isso, o Brasil, ele não produz grandes tecnologias. Então ele precisa ir lá comprar nos Estados Unidos, na Europa, coisa, tecnologia. Então, o que é mais caro? Eu vender 1 quilo de soja ou eu comprar um equipamento médico? Se eu exporto soja e eu preciso comprar o equipamento médico, então sai mais dinheiro do meu bolso do que entra. Isso se chama balança comercial. A balança comercial brasileira tá assim, ó. Sai muito mais dinheiro para comprar tecnologia do que entra dinheiro com as nossas exportações. Então, gente, o que nós precisamos fazer para atrair investidores e para a gente crescer? Nós precisamos virar produtores de tecnologia. Nós precisamos produzir nacionalmente aqui, não precisar comprar do exterior e nós nos tornarmos investidores em tecnologia. Desculpa, nos tornarmos exportadores de tecnologia. Como que eu crio tecnologia? Com investimento em educação e ciência, que são as universidades. É isso. Eu preciso formar lá na educação infantil, fundamental e média, bom, né, formar bem os alunos, que eles entrem nas universidades e que eles produzam tecnologia que vendam para as indústrias. E eu crio um ciclo no Brasil em que ele deixe de ser apenas um exportador de commodities para ser um exportador de tecnologia, para não precisar comprar lá fora. Então vejam, reforma da Previdência, Johnny, é fundamental. Mas, mais do que isso, eu preciso me tornar interessante para o mercado externo. E como que o Brasil vai ser interessante para o mercado externo? Se eu produzir tecnologia. É isso que o mercado quer de mim. Então, tem mais uma pergunta aqui. Hoje teve uma discussão na Câmara dos Deputados sobre esse assunto. Vale a pena ver a posição de cada deputado para cobrarmos os nossos direitos. Sim, André, hoje eu assisti parte disso, né? Hoje o que que teve? Tem uma comissão especial da Câmara dos Deputados, são pessoas, alguns deputados, que estão discutindo diante do ministro da Economia, que é o Paulo Guedes, e seus secretários, enfim, estão discutindo os pontos da reforma da Previdência. E a discussão, Andréia, era bem isso. Em que pontos que a reforma é boa para a economia brasileira e tem uns pontos muito positivos, e em que pontos ela torna o pobre ainda mais pobre? Uma das discussões da reforma é a questão do BPC, que é o benefício da prestação continuada. Esse benefício é muito importante porque é um salário mínimo que vai para pessoas com deficiência e aquele idosinho, aquela senhorinha que nunca contribuiu para a Previdência e não tem ninguém para ajudar ela, está lá largada, abandonada. Então, esse é um benefício que vai para essas pessoas. E a proposta é diminuir. Então, existe uma discussão de que será que isso não cria privilégio, tirar dinheiro de quem já é pobre? Então, tem pontos muito importantes. E tem pontos que vão ser discutidos e dizem que essas questões que tiram dinheiro de quem já é pobre, que não vai passar na Câmara, né? E no Senado, né? É isso que é a expectativa. Vamos lá ver o que mais estão falando. A educação continua sendo o alicerce de tudo, é a base sólida, é isso mesmo. Pessoal, quando a gente quer investir em alguma coisa, eu quero investir na minha empresa, né? Eu quero investir no meu país. Se você é um empresário, você vai querer treinar, desenvolver a sua mão de obra para oferecer o melhor, né? Isso é só uma metáfora. Se eu quero desenvolver o país, então eu preciso investir em educação e eu preciso investir nas universidades públicas e privadas, né? Criando bolsas, por exemplo, para os alunos fazerem as universidades privadas. Então, é fundamental para o crescimento do Brasil que isso aconteça. Tem mais perguntas aqui. A Letícia Arnold. Diante dessa perspectiva do investimento em educação e ciência para tornar o Brasil um país mais atraente a investimentos, como fica a questão dos cortes de verbas na educação? Olha, eu considero fundamental que se invista em educação e ciência,
para que o Brasil ele cresça, né? As reformas que estão sendo propostas, elas são fundamentais. Então, vejam, pensar a reforma tributária, que é outra proposta do governo, pensar uma reforma da Previdência, gente, tudo isso é fundamental. A gente precisa mudar a forma como o Estado brasileiro trabalha. Eu não tenho a menor dúvida disso. Só que eu não posso fazer isso deixando a educação de lado. Então, eu preciso ter investimentos em educação para o Brasil voltar a crescer, tá? Tenho mais perguntas aqui, vamos ver. Vanilson. Nesse sentido, estamos caminhando ao contrário, pois estão querendo tirar das universidades de todo o país verbas para custear pesquisa e tudo mais. São mais de 13 milhões. É, né? Foi anunciado essa ideia de cortar verbas para as universidades, né? Pessoal, vejam, é sempre importante que o Estado diminua os seus gastos, mas esses gastos eles não podem ser diminuídos com a educação, né? Para mim é inconcebível pensar o crescimento do Brasil sem pensar em uma educação universal, gratuita para todos, não é? E universidades que tenham investimento em ciência, que produzam tecnologia. Veja, gente, quando eu falar produzir tecnologia, parece vago, mas o que que é isso? Bom, o que o Brasil exporta? Em vez de exportar, porque o Brasil tem que comprar do exterior, deixa eu criar aqui. Ah, então eu preciso criar remédios brasileiros, aparelhos médicos, celular, enfim. O Brasil precisa criar essas coisas. E onde que essas pesquisas são feitas? São feitas nas universidades. Então, é preciso investir nas universidades. Enfim, ainda que sejam feitas pesquisas em empresas, então eu vou investir nessa empresa que faz pesquisa, para daí eu criar no Brasil essa prática, essa rotina de produção de tecnologia, que não é o que tem acontecido. Tá bom? Eu vou passar para os outros temas, mas se tiverem mais perguntas sobre a questão da reforma, podem me perguntar. Eu também queria lembrar da questão da reforma trabalhista, né? O que a reforma trabalhista fez? Mudou muitas coisas, mas ela facilitou a terceirização, né? Que a empresa, em vez de contratar a mão de obra por ela mesma, ela pega de uma empresa terceira, né? Então, uma empresa terceira faz todo o recrutamento, prepara a mão de obra, registra e ela só vai lá e trabalha para outra empresa. Essa foi a maior mudança na legislação trabalhista, né? Qual que é a justificativa da mudança? Assim, olha, o Brasil não cresce porque as pessoas pagam tanto imposto sobre o trabalhador, então tem INSS, tem FGTS, né, que não compensa contratar. Qual que é o problema dessa lógica? Quando, se eu tenho crescimento econômico, se eu tenho uma empresa de árvore de Natal e essa empresa está produzindo muitas árvores de Natal e vendendo muitas árvores de Natal, por que que eu vou deixar de contratar um trabalhador? Não vou contratar trabalhador, porque olha o INSS, olha o FGTS. Vou deixar mesmo de vender árvore de Natal e não vou contratar, porque tem imposto muito alto. Não! Se eu estou crescendo, se eu estou vendendo um monte de árvore de Natal e eu preciso de mais trabalhador para fazer árvore de Natal, eu vou contratar. Então vejam, a questão do desemprego, ela tem que. Não é os impostos, não é INSS, não é FGTS. O problema é a falta de crescimento, o problema é a falta de confiança e de segurança do investidor no Brasil. Então, a partir do momento em que eu tenho uma situação política no Brasil de segurança, que eu dou certeza para o meu investidor que está tudo bem, então não preciso tirar direito do trabalhador, eu não preciso tirar INSS, FGTS, diminuir nada. Eu só preciso ter uma situação confiável na economia. Daí eu vou gerar emprego, apesar de ter que pagar FGTS, apesar de ter que pagar INSS. Porque vejam, nenhuma empresa deixa de produzir mais se ela está crescendo, porque tem que pagar imposto. Ela deixa de contratar mão de obra se ela não está vendendo, se a economia está ruim. Não porque eu tenho que pagar imposto. Vamos lá. Vamos lá. Vanilson Gomes de novo. Excelente participações, Vanilson.
Ah, não, eu já respondi das universidades. Desculpa, tá tudo certinho. Então, gente, essa é a ideia, né, da reforma trabalhista que foi feita em 2017, né? Era a ideia de que se eu fizesse uma reforma trabalhista, eu geraria emprego. Isso ainda não aconteceu, né? O Brasil continua com esse número que eu mostrei para vocês de desempregados, não é? 13 milhões e esse número enorme de trabalho informal. Existe também uma reflexão no Brasil que é muito pertinente, que é sobre a reforma tributária. O que é importante a gente pensar nisso? Tem dois lados, vejam. Se eu arrecado menos imposto, eu ofereço menos serviços públicos, não é? Vejam. Se eu tenho pessoas que não estão pagando imposto, vou ter menos dinheiro para investir em educação, saúde, tudo isso, serviços públicos que eu tenho falado até agora. Então, vejam. Arrecadar menos imposto gera um problema de serviços públicos de menor disponibilidade e menor qualidade, né? Então, esse é um problema. Mas existe outra discussão que é tornar os impostos no Brasil mais justos. Por exemplo, ainda está sendo discutido a questão da taxação das grandes fortunas. Está lá aberto, né? Como que a gente vai fazer para taxar? Enquanto as grandes fortunas estão ali, eu tenho o pobre pagando um imposto enorme sobre o feijão, que é um item de consumo básico para a população pobre. Então, a reforma trabalhista, ela é como a reforma previdenciária, ela precisa sim ser feita à medida de que ela acabe com os privilégios. E vejam, a reforma, se eu preciso de investimento empresarial no Brasil, e eu preciso muito, então eu preciso criar um sistema de taxação que seja mais bem organizado. Não que eu tenha essas centenas de impostos que as pessoas têm que se fazer doutorado para entender como funciona. Não, eu preciso organizar o meu sistema tributário para que ele fique mais simples para o empresário. E assim, de novo, aquilo que eu estou sempre falando, o empresário se sente mais seguro para investir no Brasil. Gente, isso eu vou repetir, como é fundamental o investidor se sentir seguro para o Brasil crescer. Vamos lá, tenho mais dúvidas aqui. Ah, então a terceirização é negativa para o trabalhador. A Janiele perguntou. Janiele, tem alguns dados que falam assim, olha, se eu não me engano, são dados do IPEA, eu não tenho certeza absoluta, mas assim, o trabalhador terceirizado, ele ganha em média 25% menos do que um trabalhador que é efetivo na empresa, sem o processo de terceirização. E que ele trabalha em média de 2 a 3 horas mais por dia do que o trabalhador efetivo. Vejam, essas 2 ou 3 horas a mais é no trabalho informal. Então, como ele ganha menos, ele vai lá, ele faz o bico, a moça faz uma faxina, o tio arruma um móvel que quebrou. Então, ele gera mais informalidade, essa é a lógica. E outra, qual que é o problema do trabalho terceirizado, né? Ele trabalha por contrato. Então, vejam, em geral, de 6 a 9 meses, né? Então, ele vai lá, ele trabalha 9 meses para uma empresa. Acabou. Não deu período aquisitivo, não tem férias, não tem o período aquisitivo de férias. Bom, mas ele não vai tirar férias por ele mesmo, ele não vai ficar um mês parado, porque ele precisa do dinheiro. Então, ele vai lá e faz mais um contrato com outra terceirizadora. Vejam, cria um ciclo de cadê meus direitos trabalhistas, gente? Eu estou aqui, eu quero tirar minhas férias, eu quero ter o meu 13º, eu quero, né? Enfim, e eu não tenho porque eu estou preso nesses contratos de tempo, esses contratos temporários que faz as empresas terceirizadoras, né? Porque uma empresa terceirizadora, ela não é como numa empresa não terceirizadora. Ela não pode fazer contratos por tempo indeterminado. Então, fica nesse ciclo dos contratos, o que gera, gente, enorme instabilidade para o trabalhador. Como que eu vou planejar minha vida se eu estou dependendo desses contratos? E vejam, eu não consigo comprar minha casa própria, eu não consigo financiar um carro.
Gente, vejam, do ponto de vista econômico, isso é péssimo. Eu preciso de um trabalhador que queira comprar uma casa, porque eu movimento o mercado imobiliário, que vá comprar o carro, que vá lá nas Casas Bahia comprar a televisão. Então, a economia gira a partir do momento em que eu tenho trabalhadores se sentindo confiantes para comprar. Agora, se eu sou terceirizado, eu não sei, eu vou fechar meu bolso. Peraí. Não, eu queria comprar esse carro, mas não sei se eu tenho emprego daqui a 2 meses. Então, olha só como é interessante. Se do ponto de vista econômico, eu acho que a terceirização ela vai gerar mais emprego, na verdade, entra um ciclo vicioso que é o contrário, porque o trabalhador, ele é instável, ele consome menos. Tá? Então a terceirização é um perigo para a economia. Vamos lá. O Marcos Mendes está falando, a reforma deve ser fiscal tributária. É isso mesmo, Marcos. Fazer uma reforma fiscal e tributária, mudar o esquema da tributação brasileira é fundamental para o investidor querer investir no Brasil. Vamos para o próximo slide? Vamos lá. Então, vamos ver alguns desafios, né, que o Brasil ele tem pela frente para voltar a crescer, né? Porque afinal de contas é isso que a gente quer. A gente precisa diminuir gastos com o aparelho de Estado. De novo, eu repito, não é punir o funcionalismo público que está lá trabalhando, fazendo o melhor, mas é tirar privilégios da classe política, tá? Eu preciso colocar fim à corrupção. A corrupção no Brasil é estrutural. Se a gente pegar lá no Brasil República, né, lá no finzinho do século XIX, ela vem. A gente pode voltar ali para o Império, mas estou pensando na República. Então, ela vem vindo. Então, mudam-se os políticos, não é? A corrupção ela é estrutural em quase todos os partidos. Então, é isso, preciso acabar com a corrupção estrutural que atinge quase que toda a classe política. Que mais que eu preciso? Dessa reforma previdenciária que retire privilégios, que não deixe o pobre ainda mais pobre. Veja, gente, do ponto de vista da economia, eu preciso que as pessoas consumam. Então, não adianta eu deixar o pobre mais pobre, eu preciso que o pobre tenha poder de consumo. Eu preciso de investimentos em educação básica e superior, investimentos no sentido de produzir pessoas qualificadas, produzir pesquisadores, produzir cientistas capazes de criar tecnologia e o Brasil não mais depender do mercado externo para produzir os seus celulares, suas televisões, os seus remédios, os seus aparelhos médicos. Então, eu preciso disso. Eu preciso, como eu disse, né, maiores investimentos em ciência e pesquisa. E vejam só, eu preciso de políticas públicas de emprego e renda. E isso, Brasil, é muito falho, né? O que que são as políticas públicas de emprego e renda? Então, eu preciso fazer políticas de cursos, vejam, que empreguem o trabalhador. Então, eu preciso profissionalizar uma mão de obra para ir para a indústria, para ir para o comércio, para ir para o setor de serviços e ter aquilo que a gente fala, né? Eu sei fazer alguma coisa, eu tenho onde mandar o currículo para trabalhar. Então, as políticas públicas de emprego e renda passam por isso, passam por eu qualificar o trabalhador e passam por eu criar mecanismos políticos de colocar empresa e trabalhador em contato, né? Mecanismos de intermediação de mão de obra. Atualmente, aqui no Brasil, nós temos o SINE, que é um sistema de integração da mão de obra com as empresas, né? Aqui em Rio Claro, acho que chama PAT, né? PAT, de apoio ao trabalhador, alguma coisa nesse sentido. Então, eu preciso de mais desses serviços. Eu preciso que a minha empresa encontre esse trabalhador. Então, eu qualifiquei, ensinei a fazer pão, a mexer no torno, enfim. Eu qualifiquei esse trabalhador, ele sabe fazer unha, massagem. E agora eu vou colocar ele em contato com a empresa, tá? Vou ensinar ele a fazer um currículo, eu vou ensinar ele a se portar numa entrevista. Então, essas políticas de emprego e renda, elas são nesse sentido, para criar mecanismos para que as pessoas consigam entrar nas empresas, ou pelo menos conseguir entrevistas, conseguir entrar e trabalhar, tá? Então,
Eu preciso de duas coisas. Eu preciso gerar emprego e eu preciso ter pessoas qualificadas. Porque vejam, as empresas não vão investir no Brasil se ela não tiver as pessoas que ela precisa para trabalhar para ela. E eu não, gente, vejam, não estou só falando assim de formar engenheiro, não é? De formar pessoal de diretoria, analistas de recursos humanos, contadores, advogados, não é isso. Eu estou falando que as empresas, elas também procuram a mão de obra que sabe consertar uma máquina, que sabe prestar um serviço. Enfim, a mão de obra operária também precisa ser qualificada. E é isso que essas políticas públicas, elas têm que preparar. Eu acho que agora é o último slide, pode mudar. Gente, eu deixo aí para vocês algumas referências excelentes. Vejam, eu mencionei vários dados sobre o desemprego, inadimplência. Então, eu deixei aí os sites para vocês conferirem. Acho que é importante a gente conferir os dados, né? Então, fica aí para vocês. E eu estou aberto. Se tiver mais alguma pergunta, será que tem? Não, acho que nós estamos. Já fui respondendo todas as perguntas. Gente, eu vou deixar. Ah, tem mais uma pergunta aqui, ó. Da Janiele Xavier. Gerar mais consumo impulsiona a economia. Porém, tivemos políticas públicas de distribuição de renda. Mas isso não nos ajudou a permanecer em crescimento econômico. O problema não está no sistema. Olha, Janiela, eu vou responder a sua pergunta. Assim, olha, por que que o Brasil criou políticas de distribuição de renda? Tem gente que acha que isso é uma plataforma do PT, né? Mas não é. Na verdade, as políticas de distribuição de renda, elas começaram lá no governo do Fernando Henrique Cardoso, né? Ali que começaram as primeiras políticas. O Brasil, ele é signatário de alguns tratados de direitos humanos que garantem que o Brasil vai acabar com a fome. Porque, gente, o Brasil, as pessoas ainda morrem de fome no Brasil, morrem de desnutrição no Brasil. Então, o Brasil assinou alguns tratados de direitos econômicos e culturais em que o Brasil, ainda estou falando do governo Fernando Henrique, em que o Brasil garantia que ia acabar com a fome. Então, vejam, esse é o contexto histórico em que surgem as políticas de distribuição de renda. Hoje a gente tem o mais famoso, que é o Bolsa Família, mas tem também o PET, que é o Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, que também distribui renda. Então, nós não temos só Bolsa Família. Enfim, para que que surgem esses programas? Então, eles surgem porque o Brasil tinha que cumprir esses tratados que ele assinou de acabar com a fome. Então, vejam, as políticas de distribuição de renda são políticas para garantir o direito à alimentação. Janiele, se você for lá agora no artigo 6º da Constituição, você vai ver que todo brasileiro tem direito à alimentação. Né? Segurança nutricionária e alimentar, como a gente gosta de falar. Então, é esse o contexto que surge o Bolsa Família e as demais políticas de distribuição de renda para acabar com a fome. Elas não foram pensadas como políticas que tinham como finalidade resolver os problemas econômicos do Brasil, porque elas não resolvem, né? O que que resolve o problema econômico do Brasil? É ter emprego, é ter empresa, é isso. As políticas de distribuição de renda resolvem problemas pontuais na questão nutricional, não no crescimento econômico, tá? Tem mais perguntas chegando aqui. Se o problema não está no problema. Ah, tá. Se o problema é o sistema capitalista. Janiele, eu não vejo saída para o sistema capitalista. Né? Não vejo outra alternativa. É um fato que nós estamos em uma economia capitalista. Tanto que todas as tentativas de criação de sistemas socialistas falharam. Vejam a Venezuela, o caos que virou.
Então, nós já sabemos que o socialismo não dá certo. O socialismo cria uma classe política elitizada e a população se submete a um sistema de poder que é elitista, assim como o capitalismo. Então, o socialismo não funcionou, não é a solução. Então, eu não consigo ver alternativa ao capitalismo. Então, já que o capitalismo está posto, então vamos criar sistemas e políticas públicas que, pelo menos, amenizem a desigualdade social, um sistema em que as pessoas não morram de fome, em que as crianças não morram porque elas não tiveram acesso à vacina. E como que a gente garante isso? Com políticas sociais, com políticas de saúde, educação, alimentação. Ok? Mas é bom que isso fique assim, né? Que os programas de distribuição de renda não resolvem problema econômico. Eles resolvem pontualmente o problema da fome, do trabalho infantil. Tem um monte de pergunta aqui. Vanilson, obrigada. Eu fiquei super contente que você gostou da minha palestra. Andréia comenta: a distribuição de renda é constitucional e direito dos indivíduos. Tem razão, Andréia. Até vou lembrar vocês que é lá no artigo 3º da Constituição que está falando isso, que é a obrigação do Estado minimizar a desigualdade social. Muito bem lembrado, Andréia. É isso mesmo, é constitucional. Rodolfo Alves pergunta sobre a DRU, né? Que é a emenda da desvinculação das receitas da União, que deveria flexibilizar os gastos do governo em áreas prioritárias, só está atrapalhando as contas da Previdência. Rodolfo, a DRU ela não alcançou aquilo que lá em 2016 se pretendia com ela. Tanto que há pouquíssimas discussões políticas sobre a DRU, né? Parece que nem mesmo a classe política sabe exatamente sobre o que isso significa. A Janiele diz: eu sou totalmente favorável a essas políticas, mas isso não é só um paliativo? O sistema parece se alimentar da crise e da pobreza. É isso mesmo, Janiele, é só um paliativo. Por isso que eu continuo a se alientar. O que que nós precisamos? Nós precisamos gerar emprego, ter postos de trabalhos o suficientes para toda a população, de forma que a gente não precise que o governo distribua renda, que o governo, que as pessoas consigam emprego, tá? E não precisem do governo para ter renda. O Rodolfo. Políticos aparecem com essa tal reforma usando de subterfúgio a retirada de privilégios, quando na verdade nós pobres pagamos a conta. Rodolfo, essa era justamente a discussão que alguém mencionou aqui em cima, que estava hoje na comissão especial, né? Como que construir uma reforma previdenciária que acabe com os privilégios? É isso que precisa acontecer. Principalmente os privilégios da classe política, né? A Janiele fala: obrigada, muito claro. Fiz os cursos de extensão sobre políticas públicas. Ai, Janiele, eu fiz, fico feliz. Eu que sou autora desse curso, né? Eu me lembrei de você agora, da Janiele, do seu trabalho. Fico contente, viu, que você tenha gostado do curso e dessa palestra. Gente, eu acho que eu não tenho mais nenhuma questão. Pessoal, então, olha, eu agradeço muito que vocês tenham ouvido a minha palestra, espero que vocês tenham gostado. O meu e-mail é adrianacarvalho@claretiano.edu.br, eu estou à disposição. Se vocês quiserem tirar mais dúvidas, eu estou aqui para isso. Muito obrigada.